Boa noite. A freguesia de Santo Estevão, do concelho de Lousada, vai assistir à queimada do entulho mais morno. Hoje, dia 17 de fevereiro, pelas 21 horas, no Café Ponto de Encontro.
O funeral de Maximón, de 69 anos, vai contar com uma procissão fúnebre a ter começo na empresa de Fegoflá, em direção ao café Ponto de Encontro. Neste momento, encontramos-nos junto à sede do Grupo Recreativo, Desportivo e Cultural, onde Maximón foi um dos fundadores. Maximón era conhecido como Mulherengo e não tinha qualquer problema, pois por onde passasse, tapava todos os buracos. Vaginas e cus puxaram a cara com imensas saudades. Caríssimos, hoje fizemos aqui uma pequena paragem, porque isto era um local, ou melhor, era uma capela, onde o nosso querido irmão Maximón parava. Quase obrigatório parar. Ele sempre foi aqui que ele viveu, desfrutou, por isso é que nasceu aquela música O Copo Furado. Olha, olha, eu conhece? Com certeza. A gente dela de ele me viu. O destino será Ponto de Encontro, mas esta capela era uma das obrigatórias a gente parar. Por isso, com a nossa convicção, estamos aqui todos presentes para dar uma homenagem sincera a este nosso irmão Maximón. Agora, em silêncio, vamos rezar um pouco a oração que tanto ele gostava de fazer. Ai, é uma porta! Vai dar oração ao coelho! Eu, com tanto olhar, de certo do prefe do profe, da cita e cruz. Vamos com calma, em posição, para o nosso destino, que será o Ponto de Encontro. Iremos em posição com toda a nossa convicção. Em nome do Pai, do Filho e do Santo Espírito Santo. Vamos embora!